Estamos no feriadão, acho que o maior feriado do ano, depois do Carnaval e da Semana Santa, não é não? Aí o quê? Vestido fresquinho, óculos de sol, óculos paduca, claro, meu vestidinho da opção que eu amo. Paulinha cansada de ser semijoias, pra gente ser feliz. Você tá na praia, tá na piscina, tá passeando, ou tá em casa? Pra todas essas alternativas, essa dica tá valendo. Vou tirar o óculos aqui. Quatro dicas de livros pra você curtir no feriado. Ler, colocar leitura em dia. Eu vou começar por. Põe isso no meu lugar. O livro daquele homem que eu amo, meu pai, Josias César Porto. Mas realmente é um livro que tá todo mundo amando. E. Gente. É livro de pai, né? Mas são histórias sobre empatia. Quem ainda não leu, põe no meu lugar. Manda um direct aqui que eu mostro como comprar. Eu fico emocionada porque eu amo muito esse livro mesmo. Então, ó. Põe no meu lugar. Super dica até para as festas de fim de ano. Seu pai faz aniversário igual o meu, novembro, tá aí a dica. Só que o meu não vai querer esse livro. Uma dica para as crianças. A Menina que Abraça o Vento. Conheci, ganhei esse livro na Flip, da Fernanda Paraguaçu. É um livro fofíssimo. Fala sobre uma criança que veio como imigrante para o Brasil. A história de uma refugiada congolesa. E tem uma coisa muito legal: para cada livro vendido, parte da renda é destinada ao programa de atendimento a refugiados da Caritas, no Rio de Janeiro. Esse livro me seduziu na hora. É super lindo. Super indicado. Da editora. Um por um? Um por um. As ilustrações são da Suyara Bernardi. É isso. Eu tenho muita paixão por esse livro, assim. É um livro que eu quero que os meus sobrinhos leiam. Eu acho ele. O projeto é muito bacana. O projeto de ser ambiental, tudo. Então, ó, fica a dica. Mesmo. Procurem A Menina que Abraça o Vento. Livro de meditação. O grande livro do Ho Oponopono. Ho Oponopono. Aquela técnica, o meu tá até marcado. Aquela técnica que tá todo mundo aprendendo, que faz um bem danado na meditação e tudo. Tá aqui, ó. Esse livro é do Jean Graciel, Dr. Luc Bodin e da Nathalie Bodin, editora Vozes. É uma sabedoria havaiana de Cuba. Tá todo mundo falando de Ho'oponopono, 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 mas é sempre legal ler a respeito. Pra gente ter uma ideia melhor do que se trata. Este é o livro que eu indiquei, que eu indico. Tá bom? E vamos de poesia, poesia feminista? Claro que eu ia falar de feminismo. Claro. Essa altura do campeonato, todo mundo já leu Outro Jeito de Usar a Boca, né? Da Rupi Kaur. Todo mundo já leu. Eu já tô, na verdade, no segundo livro de poesias dela. Esse daqui foi best-seller do New York Times. É um livro que tá bombando aí. Todo mundo ama, todo mundo quer. Tá aqui. Cara, as poesias são muito lindas. Então, quem ainda não leu, vai lá na livraria. Outro Jeito de Usar a Boca. Ele é muito tocante, ele é muito lindo. É da editora
Planeta. Quando eu comprei, tava na 21ª edição, mas eu comprei no início do ano. Já deve estar estouradíssimo. Então, quatro livros para curtir o feriado. Gostaram? Era para ser um vídeo de 1 minuto para caber nos stories. Para caber nos stories, não, para caber no feed. Já vi que não vai, né? Então, só para buscar. Eu e Latifinha. Aliás, esse é o primeiro vídeo que entra com a Latifinha. Na minha cara, não parece comigo. Não foi feita exatamente pra mim, mas parece. Então, eu e Latifinha nos despedimos. Mas antes, por favor, moço, curte aqui, dá um like, se inscreve, ativa o sininho para saber os novos vídeos, porque tem novos vídeos. Combinado? E os Instagrams, @latifeporto, vai estar aqui na caixa de informações, e @visãoarte. Espero vocês lá. Até mais.